Tudo bem, eu sou o pastor Marcelo Dantas e você está assistindo o seu programa Gosta Vinhos. E agora passaremos para o momento mais importante deste programa, que é a mensagem da Palavra de Deus. Eu quero convidar você, meu caro internauta, a abrir a sua Bíblia, se você estiver aí, no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, versículo 34. E a palavra do Senhor nos fala assim: todos os que estão juntos e unidos, e partilhando com os outros o que tinham. O Lucas, ele foi um discípulo de Jesus, e ele foi contemporâneo de Paulo, ele viajou muito com Paulo em suas viagens missionárias. E quando ele escreve ao livro de Atos dos Apóstolos, ele está, na verdade, escrevendo seu segundo volume, porque ele havia escrevido o Evangelho de Lucas, ou havia escrito o Evangelho de Lucas, e agora ele está escrevendo a sua carta ao seu amigo Teófilo, que também ele endereçou Lucas para Teófilo. E agora ele está endereçando a segunda carta para Teófilo, para falar acerca das coisas que aconteceram depois que Jesus foi aos céus e permitiu que o Espírito Santo viesse à Terra. E em um versículo específico, nós podemos aqui contemplar o ponto que eu vou tomar atenção nessa reflexão de hoje, que é a questão da unidade da Igreja. Nós sabemos que o cristianismo influenciou os séculos pelos séculos e ele tem sido influenciado pelos séculos. E nós temos visto um cristianismo muito descaracterizado daquilo que foi proposto por Jesus. Seria um pouco do que nós temos nos afastado é da unidade dos cristãos. Quando nós somos divididos, estamos segmentados por causa de interesses outros que não são interesses cristãos. Eu não sei para a questão da unidade, porque é bem. Ser cristão nessa época não era para qualquer pessoa. Por quê? Os profetas profetizaram que o próprio Deus viria viver na terra em forma de homem. Essas profecias se cumpriram na pessoa de Jesus. E Jesus lhe ensinou aqui um estilo de vida. Jesus não veio propor religião, Jesus não veio propor denominação, Jesus não veio propor igreja com chefes de pessoa jurídica, não. Ele lhe ensinou um estilo de vida baseado no amor. Então, o amor é a unidade, a união. Ele se incluindo. Deus não tem para nós, porque ele permitiu você a Deus vai ser fundada, ela é marcada pela união, pela unidade, que vem do termo colonia, união. E eu não falo que isso é cristão, não era para qualquer um, porque o cristianismo, na verdade, foi traído, não é? Do útero do judaísmo. E quando o movimento, né, que segundo alguns entendiam dessa forma, ele estava contando a verdade. A religião judaica. Então, por isso que ele foi perseguido, seus apóstolos e por isso ele foi perseguido. Então, a pessoa que aceitava Jesus como seu salvador, a pessoa que aderia ao cristianismo, ela deveria saber a possibilidade de ser morta, de ser assassinada, de ser executada. O próprio apóstolo Paulo, que era amigo pessoal do Dr. Lucas, eles viajaram juntos, ele sabia os cristãos enquanto um fariseu, que era o partido mais forte da religião judaica. Mas depois que ele teve experiência com Cristo na estrada de Damasco, ele passou de perseguidor a perseguido. Então, suba, os profetas pensaram que Deus poderia aquela terra, ou seja, viria do número de nós enquanto homem. Isso aconteceu na pessoa de Jesus. Jesus fundou o cristianismo, e a primeira igreja, a igreja primitiva, estava-se bem próxima daquilo que Cristo havia ensinado. E foi muito descaracterizado ao longo dos séculos. A meta que chama atenção aqui, nessa oportunidade, é sobre a união. Aquele povo era unido. E mesmo sabendo que os seres aderissem ao cristianismo poderiam ser mortos, eles abriam mão de uma verdade de seguir o próprio Deus que se encarnou e viveu no meio de nós. A Bíblia diz também que muitas pessoas aderiram ao cristianismo. Por quê? Aí vem para dizer sobre a unidade. Quando eles eram unidos, atraía a atenção das pessoas. Eu vou dizer em outra passagem aqui que nós falamos que não achavam, mas não haviam. Mas existiam livros que eram apresentados na proporção do tempo passado que as pessoas podiam contemplar nos cristãos a união entre eles. Aí não era o fato que eles tinham compartilhado o que tinham. Aí então ninguém passasse por necessidade. Então, é claro que existiam pessoas pobres, e eu penso que era a nossa maioria. E existiam também os cristãos que tinham uma condição social melhor. E porque eles entendiam que a base do Evangelho é o amor, eles vendiam o que tinham para que toda a comunidade
tivesse uma vida abundante. E a abundância aqui não é mendicância e nem uma opulência. Mendicância, como você falou, é o recurso necessário para se viver uma vida digna. Né? E a opulência tem mais do que o necessário. Então, resumindo, eu tenho esse sermão falando sobre isso. O cristianismo é por séculos, então ele foi marcado pelos séculos. E por que ele foi marcado pelos séculos? Então, nós inserimos a proposta de Jesus em cima de coisas que o próprio Cristo nos sugeriu. Quando também tiramos da proposta crística, da proposta de Jesus, em cima de coisas que não deveríamos tirar. Então, é o que o cristianismo tem que ter no seu coração. O verdadeiro cristianismo encontra em Jesus o seu modelo, o seu farol, o seu parâmetro. Devemos fazer um canto no modelo maior para o cristianismo que nós exercemos. E uma parte desse cristianismo é a união. E a união é o povo de Deus que é desencadeada pela morte de Cristo na cruz do Calvário. E hoje a nossa igreja é celestial com a unidade da palavra sobre nós. Precisamos exercer essa unidade e mais do que isso. Exercer a intimidade. Colocar de lado as nossas religiosidades, colocar de lado a questão da denominação, colocar de lado os nossos interesses outros que não são interesses cristãos, e que vamos dar as mãos, apesar de algumas divergências teológicas, né, marxistas, que nós temos posturas ou atitudes diferenciadas. Mas devemos dar a mão então daquilo que é especificamente cristão, para que possamos evangelizar o mundo e levar o máximo de pessoas aos pés de Cristo. Então, eu encerro aqui agora essa pregação e eu quero orar com você nesta hora em nome de Jesus. Deus, no nome de Jesus, eu te peço que o Senhor abençoe esta pessoa, esse homem, essa mulher, essa criança, que essa pessoa entenda que o cristianismo não é religião, é um estilo de vida baseado no amor e que deve ser manifestado, dentre outras coisas, por meio da unidade daqueles que se dizem cristãos. Em nome de Jesus, eu peço a salvação por libertação para esta pessoa e que ela procure a igreja de Jesus Cristo, onde Cristo é honrado e é pregado com seriedade, para que ela possa a luta contigo e se converta a fim de que ela possa ser salva no dia do juízo. Em nome de Jesus, eu oro. Em nome de Jesus. Amém. Estou encerrando este programa. O desejo de que na próxima sexta-feira estejamos juntos aqui para a glória de Deus, se assim ele permitir. Que Deus te abençoe. Até a próxima semana.